o tráfico, apesar de todas as ações da Brigada, da Polícia Civil, o tráfico de drogas não para no bairro Floresta, aqui em Porto Alegre. 2 mulheres foram presas na madrugada de hoje com mais de 200 pedras de crack, as pedras do capeta. Elas seriam integrantes, você deve se recordar, daquele mesmo grupo de 3 mulheres, aquelas 3 que foram presas, acho que há umas 2 ou 3 semanas também, na mesma região. Lembra que elas ficaram irritadinhas? Não quero aparecer. Lembra? Foi isso. Balança a reportagem. A Brigada Militar deu mais um golpe no tráfico de drogas no bairro Floresta. Os policiais apreenderam 211 pedras de crack que eram vendidas por estas 2 mulheres. Elas também estavam com telefones celulares e R$80 em dinheiro. Nós estávamos fazendo a patrulha rotineira quando avistamos as 2 mulheres. Eles estavam indo, já tinham ido buscar a droga e estavam retornando ao ponto de tráfico. Nesse meio caminho a gente encontrou elas, abordamos e encontramos essa quantidade com as 2 mulheres. Elisângela dos Santos e Jerusa Silva da Silva foram autuadas em flagrante por tráfico de drogas e levadas para a penitenciária Madre Pelletier, em Porto Alegre. As 2 mulheres foram presas nesta praça, na Avenida Farrapos, esquina com Atancio Gomes. Segundo policiais militares, em menos de 2 meses já foram presos aqui 12 traficantes de crack. A dupla seria do mesmo grupo de traficantes destas 3 mulheres presas há cerca de 20 dias na mesma praça, com 120 pedras de crack e R$1.000 em dinheiro. No local, a Brigada Militar também prendeu há 2 semanas um falso guarda de rua que usava o disfarce para vender drogas. A Brigada sempre vai continuar atuando ali, enquanto eles estiverem traficando ali, a Brigada vai estar prendendo eles. O que está acontecendo com a mulherada, hein? Hã? Reparou? A outra lá beijando a parede, né? Dando uma beiçada na parede. Essa outra aí, acho que está tão acostumada e também está bem estragada, coitada, hein? Olha só a capa da gaita. Deve vender droga para custear o vício. E isso acontece com centenas, com milhares de pessoas aqui no Rio Grande do Sul.